Lote X. Deixa eu ver aqui. Isso aqui. Lote X vem por conta da nova era, são 20 fêmeas. 20 fêmeas, São 20 não. fêmeas Deixa eu ver o que a dona, a tia dele. Boa tarde, meu lindo. Desculpe eu não ter respondido a sua mensagem na hora. É porque aqui... Baru. Engraçado. Baru do Cerrado. Nunca tinha ouvido falar dessa fruta antes. Dessa castanha. This is why it's 100 reais a kilogram. Because it's R$100 o quilo. 100 years. Aqui da castanha. Que é a castanha. Bora experimentar um pedacinho? Delícia. Come on, Mary. Pé de mamão do Tocantins. Olha que coisa mais linda. Aqui tem outro pé de mamão. E aqui é o pé de mamão papaya. Os mamõezinhos menores. Mamão papaya. Aqui tem o pé de goiaba. Opa, não. Esse é o pé de conde. Só que parece que esses condes aqui já se esconderam.
Que mais que tem aqui? Pé de acerola. Só que as acerolas, dá pra ver umas frutinhas vermelhas na árvore, mas a maioria caíram e também nós já coletamos quase todas elas. E esse aqui parece que é de goiaba, ou será que é de conde? Só um eco responde. E tem esses dois pés lindos aqui de jabuticaba, só que a jabuticaba já se foram. Nós chegamos atrasados aqui no Tocantins para jabuticabas. As mangas também nós atrasamos. Tudo calmo. Isso aqui.